Boa noite, pessoal. Tudo certo? O áudio tá funcionando bem, estão conseguindo me ouvir? Teve alguma resposta aqui? Porque Tudo certo, a Yasmin falou. tá tudo certo? Bom, vamos começar então, se todo mundo consegue ouvir bem. Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Como é que tá o frio aí? Eu sou o Henrique, sou diretor de comunicação do Senagri Júnior. E para quem está chegando agora e ainda não conhece, o Senagri Júnior é uma empresa de consultoria agrícola formada por estudantes da FCA, Faculdade de Ciências Agronômicas da Unesp de Botucatu. E é uma empresa com mais de 25 anos no mercado, que tem no seu portfólio serviços personalizados para resolver os seus problemas do plantio à colheita. Se você quiser saber mais, é só seguir as nossas redes sociais que estão aparecendo aqui embaixo, nessa faixinha, ou mandar um e-mail para contato@senagrijr.com.br, que a gente responde na hora, faz um orçamento, conversa melhor, para conhecer as suas necessidades e melhor te atender. E se você quer que essa live fique salva aqui no YouTube, no nosso canal, é só mostrar para a gente que você está assistindo. Então, vai lá no seu Instagram, no Story, tira uma foto e marca a gente. Se tiver mais de 30 marcações, a gente vai deixar esse vídeo salvo aqui, tá? E, infelizmente, a gente chegou hoje no nosso último dia de evento. E hoje eu recebo a professora, a doutora Regiane Bueno, que irá falar sobre a importância do manejo integrado de pragas para a agricultura. A professora Regiane possui graduação pela Universidade Federal do Espírito Santo, mestrado em entomologia agrícola pela Unesp, doutorado em ciências na área de concentração em entomologia pela Esalq, pós-doutorado pela Universidade de Rio Verde, e atualmente é professora associada na FCA Unesp de Botucatu e coordenadora do AgriMIP, o Grupo de Pesquisa em Manejo Integrado de Pragas na Agricultura. Eu acho que com um currículo desse, não há dúvida de que a professora é uma grande referência no assunto. E é uma honra ter você aqui com a gente hoje, professor. Obrigada, Henrique. Boa noite a todos. É uma satisfação. Mandei ali uma mensagem no chat ali do YouTube. É uma satisfação muito grande, uma felicidade em poder participar aqui dessa oportunidade que o Senagri Júnior está proporcionando para a gente. Fica aqui o meu mais sincero e carinhoso agradecimento ao Senagri. Vocês sabem que vocês moram no meu coração, né? A gente está junto aí há 2 anos, trabalhando juntos efetivamente, mas juntos desde de sempre, continuaremos juntos aí. Eu gostaria também de agradecer aí e parabenizar todos os colegas que me antecederam. Como você falou, Henrique, hoje é o último dia, vocês tiveram essa brilhante ideia de falar aí de problemas fitossanitários. Vocês estão super de parabéns e vocês receberam aí ilustres colegas, professor Ulisses, professora Renate, professor Caio, e hoje a gente faz esse fechamento aí. Gostaria de agradecer aos colegas, ao Senagri e principalmente quem está aí, né, assistindo a gente. Vamos aqui bater um papo. Eu combinei com o Henrique que a ideia hoje é bater um papo. Eu vou apresentar alguma coisa muito rapidamente, só para a gente promover aqui um aquecimento e depois a gente abre para perguntas, né? Gostaria aqui também de falar, um monte de gente mandando um oi ali para mim, de saudades das aulas, dos egressos, Gisaele, Fran, os meus amigos do coração aí, alunos, né? Fico feliz de ver vocês aí.
Eu vou fazer aqui uma apresentação para vocês, então, rapidinho, e a gente já bate papo. Vocês sabem que eu gosto de bater papo, né? Então, o pessoal do Senagri pediu para eu fazer aí uma abordagem sobre a importância do manejo integrado de pragas, né? O MIP para agricultura. E eu achei fantástico poder falar sobre isso, porque muita gente hoje fala de MIP, de manejo integrado de pragas, de que é o que precisa ser feito, mas pouca gente entende de fato o que é o conceito do manejo integrado de pragas. Então, essa oportunidade de hoje, ela é fantástica. Então, eu só vou contextualizar aqui para depois a gente abrir a discussão. Antes de entrar no conceito do MIP, do manejo integrado de pragas, eu gostaria de aproveitar a oportunidade, já que a gente tem pessoas aí de diversas partes do Brasil e várias pessoas do mundo assistindo a gente, eu gostaria de apresentar aqui a nossa Faculdade de Ciências Agronômicas. A gente fica aqui bem na parte central do estado de São Paulo. Então, aqui é o nosso prédio principal, onde fica a diretoria, né, da Faculdade de Ciências Agronômicas. Aqui é o nosso campus. Então, veja, a gente está efetivamente dentro de uma fazenda experimental. Então, a gente vive aquilo que a gente fala, né? A gente fala de agronegócio, de agricultura, de proteção de plantas, problemas fitossanitários, e a gente vive isso, porque a nossa faculdade ela fica aqui dentro do campus, aqui dentro de uma fazenda. Então, aqui a gente tem uma área histórica, porque essa fazenda foi doada, então, para ser uma universidade. Então, a gente tem aqui prédios históricos. A gente está localizado, Botucatu é uma cidade que fica num planalto chamado Cuesta. A gente fica aqui a 900 metros de altitude, por isso que aqui é bem friozinho, agora deve estar uns 15 graus no máximo aqui em Botucatu. E isso é muito importante, porque a gente consegue fazer estudos daí em diversas áreas da agricultura aqui em cima, a 900 metros de altitude, e aqui embaixo, porque eu coloquei fotos aqui das nossas fazendas experimentais. A gente tem uma fazenda logo do lado dos prédios administrativos, onde a gente tem as aulas. A gente tem aqui embaixo, a mais ou menos 300 metros, uma outra fazenda, que é a Fazenda Edgardia. A fazenda aqui próximo da gente, onde a gente fica, chama Fazenda Lajeado. E a gente tem uma outra fazenda de produção de plantas numa cidade do lado aqui que chama São Manuel. A FCA tem aí mais de 1.500 hectares de área experimental. Isso é um privilégio para a gente, porque nós, enquanto docentes, professores, pesquisadores, os alunos, a gente vive de fato, a gente tem a oportunidade de viver isso. E foi neste sentido que a gente criou, então, o AgriMIP, para trabalhar com os problemas fitossanitários das plantas cultivadas. Então, a AgriMIP é um grupo de pesquisa em manejo integrado de pragas, né? Aqui está a nossa estrutura física, a gente fica aqui executando as pesquisas nesse prédio. A gente tem uma outra estrutura, mas esse é uma demonstração de onde a gente fica. E aqui parte do grupo, né? Parte do grupo que compõe hoje o AgriMIP, né? A gente tem aí uma pós-doutoranda, mais de 5 doutorandos, mais de 5 mestrandos e mais de 10 alunos de graduação. Esse é o grupo de manejo integrado de pragas. Por quê? Já entrando no assunto do MIP, né? Porque a gente tem um grupo que estuda, a gente tem mais de 25 pessoas hoje trabalhando só para entender manejo integrado de pragas. Mas para que manejar pragas? Essa é a pergunta que eu faço inicialmente. Por que que praga causa tanto prejuízo? Será que sempre foi assim? Será que no passado a gente tinha o mesmo cenário que hoje? É essencial que a gente entenda a agricultura que a gente produz, aonde a gente trabalha. Porque a gente está entendendo a agricultura de forma errada e por isso a gente está tendo tanto problema com praga. Então vamos lá. Primeiro, contextualizar a nossa agricultura. Aqui é uma figura, né, ou um conjunto de figuras para entender que
o agronegócio subsidia o PIB brasileiro hoje e por que que a gente tem aí uma alavanca de crescimento na agricultura? Porque a gente está fazendo isso muito bem. Hoje, a nossa produtividade ela é altíssima. O que que eu quero dizer com produtividade? Eu quero dizer que a gente está usando a nossa área, a nossa terra, para produzir em alta qualidade, explorando ao máximo cada pedacinho de terra que a gente tem. Então, a gente usa muito bem o nosso espaço agrícola. A nossa produtividade é alta. Mas isso surgiu do dia para a noite? Não foi assim. A gente tem diversas áreas do agronegócio, da agricultura, trabalhando em conjunto para que a gente aumente essa produtividade. Vou dar alguns exemplos. Veja bem aqui a expansão, para citar uma cultura, eu poderia usar qualquer cenário aqui, mas eu peguei a cultura que tem a maior cobertura de área plantada no Brasil, que é a soja. 32 milhões de hectares hoje no Brasil são cultivados com a cultura da soja. E se vocês observarem aqui, a produtividade, essa linha, ela quer dizer a produtividade. Desde a década de 70 até os anos de meados de 2015. A nossa produtividade, ela cresce. E ela cresce por quê? Gente, é conhecimento, é ciência, é pesquisa subsidiando essa produtividade. Veja bem, a gente tem aqui o número de registros de novas cultivares de soja no Brasil. Isso é um dos impactos na nossa produtividade. Porque hoje a gente tem uma planta, estou citando soja, mas eu poderia falar de milho, de algodão, de tomate, de pimentão, de qualquer outra cultura. É só para dar um exemplo. Hoje a gente tem plantas muito mais eficazes na produção de fotossíntese, muito mais eficazes na produção de fotoassimilados que aumentam a nossa produtividade. Isso é tudo subsidiado pelos programas de manejo, de seleção de cultivares e híbridos, seleção de materiais mais produtivos, melhoramento genético. A gente tem no Brasil um melhoramento genético que subsidia essa produtividade em todas as culturas. Aqui eu estou falando de soja, milho não é diferente. A gente tem aí o número de híbridos, no caso de milho, é um número novo de novos cultivares, de novos híbridos, enorme a cada ano. E isso traz para a gente outras plantas. A gente tem uma maquinaria fotossintética funcionando de uma forma diferente do que a gente tinha lá na década de 60. Se a gente for pegar um recorte da soja novamente, a gente tinha uma produtividade aqui da primeira cultivar de soja, chamada Santa Rosa, que foi cultivada pela primeira vez lá em 1968, uma produtividade de 1.394 quilos por hectare. E isso era fantástico para a época. Contextualizando a história da soja nessa época, aqui está a publicação, ó, bem antiga. Primeira publicação de produtividade de soja. Se a gente contextualizar, a soja nessa época, na década de 60, era uma soja de um porte alto, semi-herbáceo, uma folha enorme, com uma produção por planta muito baixa. E hoje, qual é o cenário de hoje? A produtividade, ela mais que dobrou, certo? E ela tem aí uma condição de aumentar ainda mais, e o cenário mudou muito. Hoje a gente tem soja sendo cultivada no Brasil inteiro, isso graças ao programa de melhoramento genético, porque a gente tinha cultivo de soja só abaixo do Trópico de Capricórnio. Pelo melhoramento genético, ajuste de fotoperíodo, a gente tem soja hoje no Brasil inteiro. Soja de hábito determinado, soja de hábito indeterminado, com alta produtividade por unidade de planta, ou seja, é ciência. É ciência, é pesquisa, é muita gente debruçada em tornar tudo isso possível. Só que isso traz para a gente uma outra referência. Hoje o manejo de pragas, ele tem que visar esta soja que está sendo cultivada, porque é uma planta que tem muito menos resistência ao ataque de pragas ou qualquer outro fator que cause prejuízo à produção. Por quê? No programa de melhoramento genético, priorizou-se a produção, o que está certo. Então agora a gente tem que ajustar
todos os fatores que causam prejuízo à produtividade. E isso a gente vai observar em outras culturas também. E por que que esse programa de melhoramento genético, por que que o agronegócio, por que que a agricultura, ela foca em aumentar a produtividade? Alguns aspectos a gente precisa entender. O primeiro deles é que a gente não tem condições mais e nem podemos aumentar divisas agrícolas. A gente não pode mais proporcionar desmatamentos. A gente tem que preservar o que a gente tem ainda de reservas, de florestas. Isso é essencial para a manutenção do ser humano no mundo. Então, a gente não precisa, na verdade. A gente tem capacidade de aumentar a produtividade, que é a produção por unidade diária, sem aumentar divisas agrícolas. E o outro aspecto é esse que eu estou mostrando aqui. A gente tem, nos grandes centros mundiais, um êxodo rural. Ainda assim, né, muitos de vocês vão pensar, mas quando eu era pequeno, lá atrás a gente já falava em êxodo rural. Sim, no Brasil. E hoje a gente vive o êxodo rural no mundo. Veja que na Índia, que tem aí mais de 1 bilhão de pessoas, né, mais de 1.300.000 pessoas lá, que representa quase 18% da população mundial do mundo, a gente tem esse êxodo rural. A gente tem aí mais de 900 milhões de indianos saindo da zona rural e indo para os grandes centros. Situação que aconteceu nas últimas 3 décadas na China. Eu não sei se vocês entendem isso. A China, nas últimas 3 décadas, teve aí 400 mil pessoas mudando, 400 milhões de chineses saindo da zona rural que produzia arroz e migrando para os grandes centros, para as manufaturas, para as indústrias. Ou vocês acham que os chineses se tornaram essa grande potência com base em quê? Com base em força de trabalho. As pessoas estão saindo da zona rural e indo para lá. E eles deixaram de produzir o seu próprio alimento, mas alguém vai ter que produzir esse alimento para esse pessoal que está migrando para os grandes centros. E por que não o Brasil? Né? Por que não o Brasil fortalecer ainda mais, não só na produção, mas como no beneficiamento, e tornar isso aí a nossa mola propulsora para o desenvolvimento econômico? Ainda mais, como eu falei no começo, o agronegócio subsidia o PIB brasileiro, mas a gente pode aprimorar ainda essa balança comercial. Ok? Então isso é importante a gente entender. A nossa planta hoje, ela é diferente. Né? O que que a gente tem que fazer então para enfrentar isso? Entender que essa planta, ela é muito mais produtiva, porque ela tem uma maquinaria fotossintética muito mais sofisticada, ela produz muito mais fotoassimilados. Quando eu falo fotoassimilados, eu estou falando de carboidrato, eu estou falando de proteína. E vocês acham que isso é importante só para a produção da determinada planta? Não. Isso é muito importante para aumentar a produtividade, mas isso os insetos adoram. Os insetos também estão buscando excelentes alimentos para a perpetuação da espécie. Inseto vive com a energia vital, com o sentido vital de perpetuar a espécie. Então, se ele tem um bom alimento, ele vai procurar.
O pessoal acho que agora voltou. A gente teve um probleminha técnico aqui, mas pode continuar, professor. Vocês me ouvem bem? Vocês estão me ouvindo bem? Me ouvem? Posso continuar? Sim, pode continuar, professora. Tá dando para ouvir. Está com um pouco de atraso só. Ah, legal. Então, vamos lá. Então, como eu estava falando, a gente tem que pensar como manejar as pragas em função de termos plantas muito eficientes em realizar a fotossíntese, porque a gente tem uma produção muito eficaz de proteína, carboidrato e outros componentes que vão aumentar a produtividade, mas também que servem de alimento para os insetos. Então, os insetos, eles têm aí como única função vital a perpetuação da espécie. Então, para perpetuar a espécie de forma efetiva, os insetos não vão precisar de uma fonte excelente de alimentos. E a gente está proporcionando essa fonte de alimento excelente para os insetos. Então, isso, em parte, justifica esse cenário de a gente ter hoje um complexo de pragas muito maior do que no passado, porque a gente antes tinha uma planta que tinha uma primeira resistência que era da própria planta. Vários voláteis, vários espinhos, um tecido vegetal mais coriáceo que já proporcionava uma primeira frente de controle contra as pragas. Hoje a gente tem uma planta altamente produtiva, mas extremamente suscetível ao controle dessas pragas. Aliado a um cenário de falta de posicionamento técnico adequado. Nós, engenheiros agrônomos, né, a gente e os profissionais da área, a gente tem responsabilidade em estabelecer o uso do manejo integrado de pragas, que a gente sempre usa essa figura, essa, né, de casa, de construção, para explicar. Porque a gente tem que ter no manejo integrado de pragas uma base muito forte, né, uma base que vai subsidiar o uso do nosso conceito, né, que vai ter, então, o reconhecimento das pragas, o monitoramento, o uso dos níveis de controle, a determinação aqui da mortalidade natural pelos fatores de supressão bióticos e abióticos, e o uso das diversas ferramentas, das diversas táticas de manejo que a gente tem à disposição. Porém, minha gente, o que está acontecendo hoje de forma efetiva? O que a gente vê no campo hoje? A gente vê que o manejo integrado de pragas, que deve buscar sustentabilidade agrícola, e a sustentabilidade agrícola, ela traz o componente ambiental, socioeconômico, que vai andar correlacionado. Sustentabilidade agrícola também tem o componente econômico. Esse componente econômico vai trazer aumentar a produtividade ao menor custo de produção. Então, a gente vai estar trabalhando o potencial do agronegócio, sem dúvida, observando o ambiente, utilizando as táticas de manejo para manter o equilíbrio no agroecossistema, mas a gente também precisa observar a rentabilidade desse produtor. Quem trabalha com agronegócio, em qualquer tipo de sistema de produção de plantas, pode ser um pequeno produtor, um produtor muito grande, a gente precisa ter esse viés da sustentabilidade agrícola. O que a gente vê, na grande maioria das vezes, o pessoal do Senagre aí pode contribuir nesse sentido, que é o pessoal que vai fazer consultoria lá no campo, né? Que a gente vê que as pragas estão reduzindo a nossa produção, porque é exatamente isso, a praga está buscando o melhor alimento e a gente está fornecendo o melhor alimento. Veja bem, esses dados da FAO aí, a gente tem 28% da produção de alimentos no mundo reduzido pelo ataque de pragas. No Brasil, dados aí do CPEA, se a gente juntar as três
culturas que representam 86% da área plantada no Brasil, que serão soja, algodão e milho, a gente tem aqui perdas no Brasil causadas por insetos entre 9,5% a 40%. Vocês imaginam um produtor perder 40% da sua produção por um ataque de um inseto? Isso é inadmissível, a gente tem que estar ali a postos para enfrentar isso. Mas qual é o cenário que a gente vê hoje em termos de manejo de pragas? É esse que é o ideal? É a gente estruturando uma base sólida, reconhecendo quem são as pragas, os inimigos naturais, os agentes polinizadores, os agentes não-alvo, acertando o monitoramento, definindo o nível de controle, usando as táticas de forma conjunta? Não. Não é isso que a gente vê. O que a gente vê é um sistema totalmente desestruturado. A gente, muitas das vezes, quem está no campo não tem o conhecimento ou não tem o tempo, não foi preparado para reconhecer qual que é essa praga. Então, há uma confusão muito grande em termos de qual é a praga. Então, já começa aqui a instabilidade pela definição de qual é o agente que está causando prejuízo. Às vezes, o monitoramento, que é o grande gargalo hoje no manejo integrado de pragas, não é observado. Então, daí tudo fica meio bagunçado. Aí vem a salvação. O que é a salvação que o pessoal tem utilizado hoje? O uso do controle químico. Então, o uso somente do controle químico não traz para a gente um sistema sustentável. E aqui eu não estou falando que não é para usar o controle químico. O controle químico, o uso dos inseticidas, é uma das ferramentas à disposição do produtor para reduzir a população de pragas e, consecutivamente, reduzir o seu prejuízo. Só que está ficando pesado para o inseticida, porque ele está sozinho, ele está sendo muito exposto. Aí a gente tem problema com seleção de populações resistentes, a gente passa a ter produto que não funciona mais, a gente não tem novas perspectivas de moléculas que estão vindo para lançamento, então está ficando pesado. Por que não, então, estruturar com outras táticas de manejo? Aqui um exemplo, usar o controle químico com o controle biológico, a gente pode pôr outras táticas de manejo, como o uso de plantas transgênicas, se assim for da decisão do produtor, se ele for um produtor convencional. Se não for um produtor convencional, se for um produtor orgânico, por que não tirar o inseticida e colocar práticas culturais, controle físico e controle por comportamento? A gente tem esse conhecimento. A gente só precisa aprender a utilizar essas táticas de manejo de forma conjunta. Mas a gente não pode esquecer da base, porque se a gente não tiver essa base consolidada, o programa de manejo não vai ser estabelecido. De forma muito rápida, aqui só para explicar aquela casa em forma de gráfico, a cultura sendo desenvolvida ao longo do tempo, os insetos, eles vão chegar numa forma crescente, eles chegam, se estabelece. Se você tem na sua área um equilíbrio em termos dos fatores de supressão bióticos e abióticos, essa população não vai crescer indefinidamente, a gente vai ter aqui um patamar que vai puxar essa população para baixo, essa população vai abaixar, mas ela não vai abaixar para sempre também, porque o ambiente vai ser restabelecido e uma condição favorável para o desenvolvimento dos insetos também será restabelecida. E esse movimento de crescer população e diminuir população, a gente dá o nome, então, de flutuação populacional dessa população de insetos. E dentro do manejo integrado de pragas, a gente vai dar o nome de nível de equilíbrio. O nível de equilíbrio de uma praga, quando ele está abaixo do nível de dano econômico, a gente vai falar, então, que essa praga recebe o nome de praga secundária. É aquela que está presente ali na nossa cultura e, esporadicamente, ela tem uma explosão populacional em função da ausência do fator de supressão. Quando esse nível de equilíbrio ele já é muito alto, ou seja, acima do nível de dano econômico, a gente dá o nome de praga primária. Então, num cenário agrícola, de qualquer cultura, em qualquer sistema de produção de plantas, quando a gente tem uma população de praga
aumentando e essa praga atinge o nível de dano econômico, é aí que a gente precisa tomar a decisão de usar uma tática de controle para suprimir essa população. A gente não tem, em manejo integrado de pragas, em MIP, o controle preventivo. A gente trabalha com o controle curativo. A grande maioria dos inseticidas, ele precisa atingir o inseto, ou ele precisa estar dentro da planta de forma sistêmica para que o inseto, por ingestão, ele entre em contato com o produto. Não adianta você fazer essa pulverização com grande antecedência, porque muitas das vezes o inseto não entrará em contato com esse inseticida. E para que a gente não tenha prejuízo, a gente estabelece, então, um nível de controle que vai ser uma margem de segurança dentro desse sistema para a gente operacionalizar a tática de controle que a gente decidiu utilizar. Por exemplo, se eu for utilizar um controle químico, eu vou na revenda, eu peço ali para o engenheiro agrônomo, ele vai levar para mim. Agora, se eu quiser fazer uso de um inseticida biológico à base de um fungo, uma bactéria, um vírus, eu preciso daí fazer o pedido, eu preciso ter uma logística de entrega, porque ainda a gente precisa refrigerar os baculovírus, por exemplo. Então, às vezes a gente não tem a pronto uso. Por exemplo, se eu quiser utilizar a liberação de um parasitoide de ovos, eu tenho que fazer uma liberação, tenho que fazer uma encomenda. Então, esse nível de controle é para a gente operacionalizar a estratégia de controle que a gente vai utilizar. Dito isso, gente, a gente precisa também contextualizar que para várias culturas a gente já tem nível de controle estabelecido, né? Principalmente para as grandes culturas. E daí a gente tem que refletir a partir de então se o valor dessa cultura, usando aqui a soja como exemplo, é sempre o mesmo. A gente precisa ver se o dano causado por esse inseto, ele é o mesmo que ocorre na fase vegetativa, na fase reprodutiva. O impacto do ambiente são coisas que a gente precisa realmente pensar de agora em diante para aplicar esse conceito, porque é um conceito que, como eu disse, ele se encaixa em qualquer modelo de agricultura. Vamos refletir aqui sobre o nível de controle muito estabelecido e consolidado para as pragas na cultura da soja. Para as lagartas, a gente tem como nível de controle ou nível de ação, são sinônimos, 20 lagartas por metro, lagartas grandes com maior de 1,5 cm, ou 30% de desfolha no período vegetativo, ou 15% no período reprodutivo. E para percevejo, vão ser 2 percevejos para a área de semente e 1 percevejo para a área de produção de grãos. Esse trabalho aqui, a gente avaliou o consumo dessas 4 lagartas, para ver se esses níveis de controle, eles estão coerentes com a atualidade, porque o nível de controle, uma grande equipe de pesquisadores trabalhou lá na década de 70 para elaborar isso, mas como eu disse, a gente tem uma planta totalmente diferente. E a gente precisa fazer ajustes agora para a nossa realidade. Agradecemos tudo que foi feito e a gente se baseia em tudo que foi feito, mas a gente precisa agora fornecer dados para o produtor de hoje. Então a gente avaliou aí algumas espécies que ocorrem na cultura da soja em diferentes cultivares. Não precisa prestar atenção em nada disso, dessa sopa de letrinhas aí, mas eu só quero que vocês observem que para essa lagarta aqui, que é a lagarta da soja, chamada Anticarcia jamatalis, a gente tem um consumo de aproximadamente 90 centímetros quadrados ao longo da sua fase larval. Enquanto que para Spodoptera cosmioides, que é uma praga que vem acontecendo de forma mais preocupante na última década, consome o dobro, 180 centímetros quadrados. Então, aquele nível de controle de eu falar que eu posso tolerar 20 lagartas, quando eu tenho uma infestação de Spodoptera cosmioides, eu tenho que considerar isso a metade. Eu não posso considerar como é considerado para Anticarcia jamatalis, que era a lagarta predominante lá quando foi predito esse nível de ação. A Spodoptera cosmioides nem era a lagarta que ocorria na cultura da soja. Então, esses ajustes, essa atualização, ela precisa ser feita.
é essencial que a gente atualize isso para todas as pragas e aplique esse conhecimento, que é um conhecimento que ele está aí à disposição para que a gente faça a utilização e construa de forma adequada e consolidada em bases fortes essa sustentabilidade agrícola que a gente vem falando tanto. E a quando a gente fala em sustentabilidade agrícola, tem o viés ambiental, sim, porém a gente também tem que pensar em aumento de produtividade com um baixo custo de produção. Isso é essencial que a gente tenha em mente. Essa é a mensagem que eu gostaria de deixar nessa primeira parte aqui do nosso bate-papo. E com isso eu dou uma finalizada nessa primeira parte, viu, Henrique? E daí eu deixo aqui os contatos do AgriMIP, né, que a gente tem aí as redes sociais e tem o e-mail também. A gente está à disposição, tanto para trabalhar em cooperação, oferecer trabalhos, né, os nossos trabalhos, dividir as informações que a gente tem, os trabalhos que a gente está falando aqui, tanto para receber colegas, receber pessoal que quer ingressar à nossa equipe, tanto para fazer estágios na graduação, para fazer pós-graduação, mestrado, doutorado, conhecer o que a gente faz. A gente está à disposição aqui para interagir em parceria, naquele ganha-ganha, todo mundo ganha. Obrigada, viu, Henrique, por enquanto. Sim, pessoal, ainda não acabou, não. Essa foi só a primeira parte, né? Agora, vocês podem ir mandando as perguntas aí que a gente vai lendo e passando para a professora. Mas, por enquanto, agora a gente vai passar por uma... chamar de segunda etapa, né, da live, que seria um bate-papo, né? E para começar... eu já vi até que teve gente que perguntou sobre como que o produtor pode iniciar no MIP. Algum tipo de treinamento que ele precisa treinar? O que ele pode fazer para dar início nesse tipo de manejo? Né? Eu acho que o primeiro passo, é o que eu tentei falar, é a gente fazer essa transferência de tecnologia. Né? A gente precisa apresentar isso para o produtor. A gente do AgriMIP, à medida do possível, a gente tem tentado sair da universidade e conversar com os produtores da região. O nosso raio de ação aqui vai ser em torno de uns 200 quilômetros a partir de Botucatu, por isso que eu mostrei ali onde era Botucatu, e a gente tem tentado ir ao produtor para explicar os porquês que o MIP é o melhor caminho para buscar agora a sustentabilidade agrícola. Porque para a gente, né, para vocês que trabalham comigo, para vocês que tiveram aula comigo, para vocês que estão próximos a mim, e vocês que têm o acesso à informação, às vezes é chover no molhado. É falar assim, ah, você está falando uma coisa que todo mundo sabe, você está falando o óbvio, e não é o óbvio. Tem gente que acha que o MIP é só você pegar duas coisas e usar junto. E não é só isso. Não é simplesmente usar duas ferramentas de controle junto, você não está fazendo MIP. O MIP é você utilizar de forma conjunta diferentes táticas de controle, mas no momento certo, para a praga certa, observando as boas práticas agrícolas, porque às vezes, vamos contextualizar, vamos montar um cenário. Eu quero fazer o uso de um inseticida biológico à base de um fungo entomopatogênico. Eu sei, você sabe, a grande maioria das pessoas que estão aqui nesse webinar hoje sabe que esse fungo entomopatogênico é altamente eficaz. Mas se eu não preparo o meu pulverizador com o bico adequado, com a ponta adequada, com o volume de calda adequado, se eu não pulverizo nas horas mais frescas do dia, eu não vou ter eficácia no campo, né? Então, tudo isso está envolvido. Então, para responder de forma sumarizada, é transferência de tecnologia. Então, isso que vocês estão fazendo hoje aqui é essencial. É espetacular, porque é assim que a gente vai acessar. Existe um movimento no Brasil que as cooperativas façam isso, que as cooperativas, as agências de extensão façam isso, porque a gente da universidade, por mais boa intenção e vontade que a gente tenha,
a gente não tem perna para isso, né? Porque a gente tem que dar aula, a gente tem pesquisa, a gente tem o tempo muito ocupado. Então, em cooperação com as cooperativas, eu acho, e com as agências de extensão, eu acho que vai avançar muito. Tá certo. Na questão do controle biológico, como você vê o cenário atual do controle biológico no Brasil, principalmente nessa parte de acessibilidade, tanto para os pequenos quanto para os grandes produtores? Henrique, essa é a pergunta do coração. Aí você mexe com o coração. Por quê? No começo você falou um monte de coisas a meu respeito, fico grata e assim tenho muito orgulho de tudo que eu construí até hoje. Mas a minha formação, ela é controle biológico, né? Eu trabalhei com controle biológico desde a graduação. Então, eu trabalho há mais de 20 anos com controle biológico. Só que eu sou de uma geração que escutava assim, o controle biológico é promessa, o controle biológico é coisa do futuro, o controle biológico ainda vai acontecer no Brasil. E hoje eu vejo o controle biológico acontecendo, eu vejo o controle biológico sendo a perspectiva atual de integrar o manejo integrado de pragas como ferramenta líder. Por quê? O controle químico, hoje, a gente precisa ajudar, porque o controle químico é uma excelente ferramenta, mas a gente não tem aí na linha de desenvolvimento novas moléculas sendo desenvolvidas. A gente tá meio escasso aí a fonte de novas moléculas. As moléculas que a gente tem tido problemas em função da exposição às populações de insetos. Então, a gente tem muita população de inseto resistente. Então, o controle biológico, além de ser muito eficaz, auxilia no manejo de resistência das populações contra os inseticidas, e isso é muito legal. E o controle biológico hoje tem uma ascensão do número de construção de biofábricas. A gente tem aí, ontem saiu uma nova lista de produtos com registro do Ministério da Agricultura, a grande maioria são produtos biológicos, e você falou em termos da disponibilidade. É o que vai ser feito agora. Porque as empresas que comercializam esses insumos biológicos estão debruçados em desenvolver soluções para que esse insumo chegue no produtor. Porque como são produtos mais técnicos, requer um conhecimento muito específico de como transportar, de como utilizar, é importante que as empresas que vão comercializar isso proporcionem isso na logística, no treinamento para utilização. Então, a gente está vivendo o melhor momento em termos de disponibilidade de insumos biológicos no mercado brasileiro. E isso traz outros. A gente tem aí vários competidores internacionais observando o mercado brasileiro. Então, a gente vai viver, com certeza, nos próximos anos, um boom do controle biológico dentro do contexto de manejo integrado de pragas, com certeza. Bom, e já, como você falou, né, o controle biológico ele pode ser uma ferramenta para diminuir a resistência dos insetos a algumas moléculas. Ontem o professor Caio também falou muito sobre a resistência de plantas daninhas a alguns herbicidas, e a gente sabe que também está se tornando mais comum a gente ver inseto resistente a alguns inseticidas, né? Como que o MIP, no geral, pode atuar no manejo dessa resistência de pragas a inseticidas? Se a gente voltar no processo de seleção de indivíduos resistentes, a gente vai relembrar que a resistência ela é uma característica pré-adaptativa. Né? Então, o inseto ele é resistente porque ele tem características genéticas que conferem resistência àquela determinada, àquele determinado inseticida, no caso de resistência contra inseticidas. Então, o que tem acontecido hoje, minha gente? A verdade é uma só. É aquilo, a gente tem uma planta que vai proporcionar um alimento super de super qualidade para os insetos vão aumentar a população, e daí a gente toma como decisão a pulverização de um inseticida
na sequência, a pulverização do inseticida, aquilo que eu falei, a gente está pesando no inseticida, a gente está colocando toda a responsabilidade do inseticida. Só que dentro da população dos insetos, a gente tem diversidade genética, e os resistentes nessa pulverização sequencial de inseticidas, eles vão sobrando, e daí esses resistentes, eles acasalam, eles vão produzir descendentes resistentes. E uma frequência de indivíduos resistentes, que no início era pequena, ela vai aumentando, até que a gente observa no campo falha de controle. A gente observa e daí a gente tem resistências que são a partir de produção de enzimas, que tem custo adaptativo, mas a gente tem resistências que são por mutações genéticas, que não tem custo adaptativo. O inseto, ele é resistente, ele vai continuar resistente. No caso da sua pergunta, quando a gente tem uma resistência que tem custo adaptativo e a gente, na ausência da pulverização do inseticida, os resistentes, eles vão morrer, o controle biológico, ele se encaixa perfeitamente. Porque daí a gente diminui a exposição dessas populações de inseto aos inseticidas químicos, a gente entra com o inseticida biológico, e daí a gente vai, então, diminuir a população de insetos resistentes. E se isso for reversível, posteriormente a gente vai conseguir aumentar ou observar novamente a eficácia no controle desses inseticidas sintéticos. Isso não acontece para todos os inseticidas. Há casos que essa resistência ela é irreversível, no caso das mutações que eu comentei. Mas, na grande maioria, a gente tem bons resultados. Em função disso, sim. Então, o controle biológico, ele vai entrar como esse plus. Tem esse plus ainda de entrar no manejo da resistência, para que a gente tenha o controle químico mantido à disposição dos produtores. E não só o controle biológico, né? O uso de sementes transgênicas também pode ajudar no manejo dessa resistência. O uso das sementes transgênicas a gente tem que observar num âmbito um pouco maior, porque hoje a gente tem aí, o que a gente tem de comercial de semente transgênica? A gente vai ter algodão, a gente vai ter milho, a gente vai ter soja. A gente tem outros eventos transgênicos liberados pelo governo brasileiro, mas a gente não tem isso comercial, né? A gente tem eucalipto, tem mamão, tem feijão, mas a gente não tem isso comercial. Basicamente, a gente tem soja, milho e algodão. Qual é a transgenia à disposição hoje do produtor brasileiro? É a tecnologia, estou falando contra pragas, é a tecnologia BT. Então, o que é BT? Bacillus thuringiensis. O Bacillus thuringiensis um entomopatógeno que produz cristais proteicos, e esses cristais proteicos, então, eles foram trabalhados por engenharia genética, e isso foi codificado dentro do código genético das plantas. Então, as plantas hoje, elas expressam características para a produção desses cristais proteicos que vão, então, controlar principalmente lagartas. A gente não tem aí plantas transgênicas hoje para controle de sugadores, que são insetos pertencentes a um grupo muito problemático hoje no Brasil. No caso de plantas transgênicas, então, uma vez que a gente entende que é BT, a gente pode também utilizar isso para fazer o manejo de resistência contra inseticida, mas a gente precisa manejar a resistência contra a expressão do BT. Porque se a gente observar num período curto dos últimos 10 anos, 15 anos, a gente tem a liberação de plantas transgênicas no Brasil a partir de 2005. Primeiro milho transgênico foi cultivado em 2008. Em meados aí, 2013, 2014, a gente já teve o primeiro caso de quebra de resistência de plantas BTs,
Então, a gente também precisa manejar a resistência de plantas BTs, que é um problema seríssimo, porque daí tem as diversas estratégias, o uso do refúgio, né, a manutenção do número de pragas abaixo do nível de dano econômico, o plantio dos refúgios a uma determinada distância para que os insetos eles façam esse cruzamento e a taxa de e a frequência de resistência seja mantida baixa. Então, é outro ponto importante, viu, Henrique? Essa questão de também pensar no manejo de resistência, utilizando, inclusive, o controle biológico em plantas transgênicas. Tá certo. E só para finalizar essa segunda parte, até dá para juntar com uma pergunta aqui. O Vonilson, lá do... Ele não falou o lugar, né, mas ele citou um acontecimento que é muito comum no Tocantins e no Piauí, que é o uso de fungos em soja lá, não costuma não funcionar por causa da temperatura. Acontece esse problema em relação à temperatura. Eu queria saber se tem alguma área de pesquisa que está partindo para esse lado dos fungos, de tentar... talvez melhorar geneticamente, não sei se é possível para eles existirem a essas temperaturas, e também quais são as áreas de pesquisa e de aprimoramento do MIP no Brasil. Qual o caminho que a linha de pesquisa está seguindo para melhorar essa técnica de manejo? Não, essa pergunta é importantíssima. Vonilson, muito obrigada aí pelo envio da sua pergunta, viu? Esse problema dos fungos entomopatogênicos, não só dos fungos, como dos vírus e das bactérias entomopatogênicas, a gente tem duas questões a serem resolvidas, que inclusive a gente tem trabalhado aqui no AgriMIP, né? Bioinsumos com formulações especiais. Então, a área de formulação é uma área importantíssima a ser trabalhada agora. Por dois aspectos. Para termorregular, porque no caso não é só fungo, as bactérias também. As bactérias, elas são muito sensíveis à radiação ultravioleta. Se você não protege essa bactéria, se você não protege esse fungo em relação à temperatura ou à radiação ultravioleta, a gente inativa esse bioproduto, né? Isso acontece também com óleo essencial, que a gente tem trabalhado no grupo. Então, as nanoformulações, as formulações encapsuladas, o desenvolvimento de formulações é algo que agora está sendo muito trabalhado. Então, vem aí um portfólio de bioprodutos com formulações especiais, porque agora isso está sendo pensado para bioprodutos. E você me falou em termos de perspectivas e de pesquisa. Hoje, o principal gargalo, no meu entendimento, com base naquilo que a gente está estudando aqui, é monitoramento. Porque a gente precisa desenvolver plataformas tecnológicas para monitoramento de insetos. Com a agricultura que a gente tem no Brasil hoje, a gente não pode exigir do produtor, vou sempre citar a soja por conta do tamanho de área, mas isso pode ser muito bem colocado em paralelo para a cultura do tomate, olerícolas, frutíferas. É muito difícil hoje você estabelecer um programa de monitoramento de pragas batendo pano na cultura da soja. O pano de batida é uma excelente ferramenta, mas como que você vai bater pano, fazer o pano de batida numa área muito extensiva? Isso coloca o produtor numa situação de operacionalizar isso de forma muito difícil. Então, as plataformas digitais, o desenvolvimento de armadilhas digitais para detecção de pragas. Hoje a gente tem modelos internacionais, né? A gente tem um trabalho em cooperação com o pessoal de Taiwan e eles monitoram ilhas inteiras de Taiwan e chega o nível de controle na tela do celular. Então, a gente tem hoje um grupo de trabalho em que a gente está desenvolvendo isso, né? A gente tem um grupo de trabalho que está sendo construído
agora no estado de São Paulo, e o pessoal vai liderar isso e vai desenvolver plataformas tecnológicas para o monitoramento de pragas. Aí sim eu acho que a gente consegue, tem muitas perguntas falando, né, ali, como que a gente implementa, como que a gente vai... Se a gente conseguir estabelecer monitoramento de pragas nesse país, para as diversas culturas, aí eu acho que a gente consegue mostrar para o produtor que é possível, porque o monitoramento de pragas hoje é difícil, ele é muito laboral, ele requer muito trabalho manual, e isso dificulta, né? Mas eu acho que é possível a gente avançar nesse aspecto. Mas eu colocaria formulação e monitoramento como os principais gargalos aí. Bom, a gente tá só no começo, né? Ainda tem muito para desenvolver, né? A agricultura brasileira. E agora, começando com a pergunta do pessoal que mandou aqui no chat, quem está acompanhando a gente, o Bruno, ele perguntou em relação à cultura do pimentão. Hoje tem uma carência de produtos registrados para o controle da mosca branca. Mosca branca aí que foi muito comentada nos últimos dias, né? E quais seriam as opções mais viáveis de controle? E também se o controle alternativo hoje ele é viável e funciona. A mosca branca é um grande desafio. Quem teve a oportunidade de acompanhar o webinar da professora Renate antes de ontem, viu, né? Quem não conseguiu acompanhar, está à disposição. Vale a pena, porque ela deu um show de informações ali no webinar. E assim, a gente tem hoje duas principais espécies de Bemisia tabaci no Brasil. Espécies crípticas que são morfologicamente indistinguíveis. Então, você olha para uma e olha para outra, não tem diferença. Então, a gente tem que fazer identificação por análise molecular do DNA dessas espécies. E a gente tem aqui o biótipo Q, ou a espécie Bemisia tabaci mediterrâneo, que ela é extremamente tolerante a todo o portfólio de inseticidas comercial no Brasil. Então, a gente está aqui com um projeto de pesquisa, trabalhando em cima disso, para avaliar a eficácia de controle, não só dos inseticidas sintéticos, mas também dos inseticidas biológicos. Porque os inseticidas biológicos, principalmente os à base de fungo, como modo de ação é pelo crescimento de hifa, e é o controle do inseto se dá por crescimento de hifa que vai rompendo o tegumento do inseto ali, a gente não tem mecanismos de resistência envolvidos nesse processo, como a gente tem com inseticidas sintéticos. Então, a gente está avaliando, principalmente para essa espécie que foi introduzida agora nos últimos anos, 2014, 2015, a eficácia de controle. Então, isso aí a gente está desenvolvendo em função da tolerância dessa espécie. E no caso de biótipo B, que é a espécie Bemisia tabaci minhuan, que é a mais abundante e distribuída no Brasil, a gente tem casos de resistência a algumas moléculas. Então, daí tudo aquilo que a gente já falou sobre manejo de resistência cabe para essa espécie chamada popularmente de biótipo B. Mas daí eu volto ao começo da história, porque a gente sequer consegue identificar a praga no campo. Como que a gente vai conseguir manejar? Né? Então, é importantíssimo que a gente saiba identificar e construa aquela base forte do manejo ali, em função disso que a gente acabou de falar aí para a mosca branca. Como tem essa dificuldade, né, de fazer uma identificação correta, assim, somente pelo uso de técnicas moleculares, eu vi que bastante gente perguntou qual que seria o nível de controle para a mosca branca. Perguntaram na soja e também em flores, em estufa. É possível mensurar uma quantidade assim, que seja necessária para controlar a mosca branca? Esse é o assunto polêmico do momento, né? Nível de dano. Mas no caso de insetos vetores, em geral, o nível de dano, insetos vetores de patógenos, né? Insetos que vão levar no seu processo alimentar alguns patógenos que podem, então, causar
viroses nas plantas. Mosca branca é um dos vetores, a gente tem trips também, a gente tem aí outros insetos que são complicados. Mas falando de mosca branca, que a gente tem trabalhado, a gente tem muito conhecimento, né, da equipe, professora Renata, a gente tem aí muita informação, na verdade, sobre isso. Como é um inseto vetor, e em algumas culturas, esse inseto, ele transmite o vírus, mas a planta, ela fica assintomática, mas ela é um hospedeiro, a gente pode afirmar que a presença ou ausência. Um inseto, como a professora Renate falou no webinar, um inseto já é capaz de fazer a transmissão. Vamos construir um cenário novamente, eu gosto de cenários. Se a gente tem plantação de pimentão do lado de plantação de tomate, esse biótipo novo, esse biótipo Q, ele gosta de pimentão. Ele se estabelece em pimentão, ele se alimenta de pimentão e ele fecha o ciclo em pimentão. Ele não gosta muito de tomate. Só que na ausência de uma outra planta, na ausência do pimentão, ele vai lá no tomate. Ele vai no tomate, ele experimenta o tomate. Ele não vai colonizar, ele não vai colocar ovo, a ninfa não vai se estabelecer ali. Mas só dele experimentar o tomate, ele consegue transmitir o vírus. Então, é presença ou ausência. Mosca branca, principalmente nesse cenário, no estado de São Paulo, que a gente tem o biótipo que ainda está muito restrito aqui no estado de São Paulo e nas adjacências, a gente tem visto, e é triste, visto muito produtor abandonando a atividade agrícola em função das altas infestações de mosca branca, porque não consegue abaixar a população. Não consegue. Então, não dá para brincar, é presença ou ausência. Tá certo. E o Pedro Henrique, ele perguntou qual é a sua opinião sobre o controle autocida de insetos por meio da técnica do inseto estéreo. Essa tecnologia é viável no dia de hoje? É viável, porém isso vai... isso depende muito do inseto. Hoje a gente tem para agricultura, vamos marcar, para agricultura, a gente só tem a possibilidade dessa técnica ser utilizada para mosca das frutas. Por quê? Diptera, as diferentes espécies de Diptera, e é uma importante praga, né? É uma praga quarentenária. O Brasil hoje não consegue exportar citrus in natura para os Estados Unidos, a gente só exporta suco em função dessa praga. Então é uma praga muito importante. Mas o que acontece? Muita gente fala que é inseto transgênico e não tem nada de transgenia. O que acontece é o seguinte, o inseto, a mosca das frutas, as espécies de mosca das frutas, Ceratitis captata, Anastrepha, o gênero Anastrepha, a fêmea, ela copula uma única vez. Então, o que o pessoal fez? Descobriu que é possível esterilizar o macho. Então, esse macho, então os insetos são produzidos massalmente em laboratório, esses machos eles são submetidos a uma radiação gama e são esterilizados. E eles são liberados em campo. Isso está sendo feito lá em Juazeiro Petrolina, lá no Vale do São Francisco, onde a gente tem muita fruta. Então, esses machos eles são liberados e o que acontece com esse macho? Ele vai procurar uma fêmea e vai ocorrer a cópula. Essa fêmea, ela copula uma única vez. Se ela copular com um macho estéril, não tem a transferência de gametas masculino. Logo, ela vai produzir ovos inférteis. Então, não tem próxima geração. É interrompido. E ao longo do tempo, essa população baixa muito. Então, é uma técnica extremamente positiva, eficaz, mas, infelizmente, não vai funcionar para Lepidoptera, para Coleoptera, para Hemiptera, entendeu? Seria excelente se funcionasse para mosca branca, para percevejo, mas não funciona, né? Então, isso é característica biológica do inseto, né? O pessoal está usando agora para o mosquito da dengue também, por isso que eu falei agricultura, mosca das frutas. Sim, e o Cristiano, ele perguntou como que a climatologia pode ajudar no MIP, visto que muitas pragas e doenças, elas sofrem com alterações de temperatura.
Se vocês lembrarem ali na quando a gente mostra a casinha do MIP, aquela construção da casa, o último degrau na base é mortalidade natural no agroecossistema. O que, que é isso? São os que a gente chama de fatores de supressão. Os fatores de supressão, eles são chamados fatores bióticos, que são os fatores com vida, que vão ser os agentes de controle biológico, disponibilidade de alimento, coisas desse tipo. E os fatores abióticos, que são os fatores sem vida. E climatologia está super dentro, super dentro. Então, é interessante que a gente tenha sistemas de previsão, de clima, que a gente possa usar toda essa informação de forma assertiva para manter os insetos abaixo do nível de dano econômico. É impressionante, gente, é impressionante. Se a gente tem uma plantação de milho, essa plantação de milho, ela está infestada com lagartas menores de 1,5 centímetros, e cai uma chuva de muitos milímetros, não uma chuvica, né, uma chuva mesmo, o impacto da gota d'água causa um dano mecânico no tegumento do inseto e provoca morte mecânica. Isso é um fator de controle que a gente sequer observa, né? Mas super, super, essa área de clima, e daí eu vou me permitir, não entendo nada de doenças, mas eu vou me permitir falar que é ainda mais importante na previsão de doenças. Bom, eu acho que a gente já passou um pouquinho do tempo, vou partir para a última pergunta, que é do Marco. Ele perguntou, no uso de cultivares BT nas áreas de refúgio, deve-se usar inseticidas para matar as pragas? Área de refúgio, o que, que é área de refúgio? Área de refúgio, você vai cultivar o mesmo material, a isolinha não BT, né? Da sua preferência, o material que não seja BT. É interessante que você faça sim o manejo dessa área, só que com as mesmas, não é nada diferente, você vai usar o nível de dano econômico para manejar essa praga, não necessariamente precisa ser um inseticida, é aquilo que eu falei, o controle biológico, ele se encaixa muito bem nesse aspecto, porque como as áreas de refúgio, muitas das vezes, elas são áreas em recortes, é muito difícil de você entrar com um pulverizador, né? Às vezes o operacional não é facilitado e o controle biológico muitas das vezes vai te dar essa opção, né? No milho, porque, como eu falei, a gente tem três plantas transgênicas hoje, milho, soja e algodão. No milho, quais são as principais pragas que ocorrem depois que o milho, depois de 30 dias? Estou saindo ali do percevejo no início da cultura. Mas vai ser lagarta, vai ser Spodoptera frugiperda, vai ser Helicoverpa. Hoje, a gente tem liberações de parasitoides de ovos de pelo menos duas espécies, sendo que uma é registrada e comercialmente disponível para os produtores, que ele pode fazer liberações nessas áreas de refúgio e ter um controle de ovos acima de 90%. Se você controla o ovo, você não vai ter nem a lagarta. Então, se você não tem nem a lagarta, você não vai ter nem uma folha raspada. Então, e você ainda não vai ter essa preocupação com o implemento em termos tratorizado. Porque você tem a opção do drone hoje também, né? Você pode fazer a pulverização do inseticida sintético ou biológico por utilização de drone, mas você tem outras opções hoje. Que, por exemplo, é essa situação que eu comentei, que é o uso de parasitoides de ovos em áreas de refúgio para manter essa população abaixo do nível de dano econômico. Bom, então é isso, pessoal. Chegamos ao fim aqui do nosso quarto e último dia de webinar. Queria agradecer à professora pela presença. Acho que foi uma apresentação muito assertiva, assim, muito atual pelo que a gente está passando hoje na agricultura. E também queria agradecer a presença de todos que participaram aqui do evento. Foi muito bom. E quem sabe até a próxima, né? Vamos ver. Vamos marcar. Estou à disposição.
Eu também gostaria de agradecer, Henrique, se me permite. Tem muitos amigos ali mandando mensagem. Não vou nem nominar para não incorrer no erro de não mencionar alguém, mas eu estou vendo aqui todos os nomes. Eu estou muito feliz. Colegas, gente, vocês não estão entendendo o que vocês estão proporcionando. Colegas da época da minha graduação, de 20 anos atrás. Olha que legal. Alunos, ex-alunos, isso é um momento único, viu? Muito obrigada por essa oportunidade. Muito obrigada a todos, a todos. A gente que agradece, professora. Vamos finalizar.